ao cenário junino. Em nosso figurino, especificamente nas cores de fundo, inserimos os tons da nossa tão amada região. As cores do sol, da serra, do tom mais claro ao mais escuro, com a barra dos vestidos padronizadas no tom verde da nossa terra, que faz ligação com a nossa base, Ubajara, cidade tão amada, linda, verdejante no topo da nossa Ibiapaba. Essa é uma história real, senhoras e senhores, que aconteceu na nossa tão amada Ubajara. E com grande honra e com muita emoção, a quadrilha Arraial do Luar irá agora nos apresentar. Informamos a comissão julgadora que iremos para a volta de apresentação. Em seguida, a apresentação do tema. Em seguida, o casamento matuto, para assim dar início ao arrastapé nessa ordem. E com vocês, Arraial do Luar 2022, herança Tabajara no imaginário popular. E viva Santo Antônio! E viva São Pedro! E viva São João! De São João vem cá, fecha nas cidades, pode o coração. A gente já comeu e vamos soltar balão. É só uma voltinha A gente chora, dança toda hora e canta com animação. E venha você, me dê sua mão. Venha viver comigo toda essa emoção. Dessa quadrilha só que eu quero, eu estou aqui. só de coração. E essa emoção vai pra Arraial do Luar. E todo mundo agora vai Pra valer. canta, minha quadrilha! São João, nós temos em todo o país. Deixa bater o coração, pedir, a gente quer é ser feliz. São João de cores, esse chão vai começar, explodindo de emoção nas batidas do seu coração. E nessa festa, esse chão não vai parar. Vem pra cá, vem ser meu lugar, porque o meu São João tem mais valor. É show, é festa, é curtindo São João. É show, é festa, e o meu curtindo essa emoção. Curtindo o som do São João. E vem curtindo essa emoção. Atenção, senhores jurados. Quadrilha em julgamento.
vingado entardecer, luz da vida, sermão sem pronúncia, o mistério contado no florescer. Essa lenda de dia ainda, onde escuro se enxerga alvorecer, flor menina só cresce e pendula, e encontra o encontro do tal se ver. Escurece a alma do que se tem, então a virtude de aurora, no recanto desejo do se querer. Falou cigana adivinhação, da lua bonita brilhando no leito, e cinzentas traz escuridão, de um alma perdido que tem no peito. Vivendo um amor. Atenção, senhores jurados, em julgamento, casamento matuto da quadrilha Arraiado no Ar. Menino, menina, senhor e senhora, nosso casamento matuto vai começar, misturando amor e intriga, povos diferentes e cultura popular.
Se assente e aprecie esse caldo especial que acontece no Ceará, mas tem pitada de Portugal, uma dose de resistência, 5 colheres de fervor, uma xícara de tabajara e uma carrada de amor. Já não basta sair de Fortaleza e ainda tem que vir pra esse tal de jacaré? O nome já diz tudo. Deve ser cheio desses bichos. Meu Deus, socorro! Deixe de abestanhagem, Pedro. É só pra frescar. E desde coisa, minha mãe. Esse lugar pode ser maravilhoso. O nome jacaré é só porque encontraram aqui. Uma vezinha só. Ai, eu morro de medo de jacaré. Ninguém te perguntou, seu imprestável. A gente não demora muito, mãe. Só viemos fazer negócio. Vamos exportar maracujá, farinha de mandioca e outras especiarias que vão encher nosso bolso. Então vamos lá conhecer os tabajaras. Eba, vamos ver os índios, colocar roupa e lança grande. Ai, ai. Além de incompetente, é oferecido. Prepare já meu banho de rosas brancas. Mal cheguei e já preciso me purificar. Já estou indo, minha senhora. E rápido! Eu vou desbravar esse lugar. Encontro vocês depois. Calma. Ser do bem, da paz. Anauê! Se bem que essa índia é a coisa mais famosa que tem. Obrigada, moço. E tu entende o que eu falo? Entendo sim. Não me ache enxerido. Se a elogiei essa obra de Deus. O moço também é obra de Deus. Tu gostou dessa obra aqui? Agora parece enxerido. Por me desculpe. Não precisa se desculpar. E qual é o nome De quê? dessa obra de Deus? É Jaci, quer dizer lua. Sou filha de Tupã, o grande criador do céu, das terras e dos mares. Satisfação. Sou Pedro, filho de Joaquim. E esse aí, Tupã caprichou. E o que veio fazer em nossas terras? Meu pai veio fazer foi negócio. Mas se tu acreditar em destino, eu acho que eu vim foi te encontrar. Não fale assim, que eu me encanto. Eu te desconjuro. Viva os noivos. Pelos poderes do grande Tupã, a ave encantada soltou seu canto. Salve, Cafutu! E essa? Quem é? Cafutu, a guardiã de nossa tribo. O moço branco veio cumprir a profecia, mas não é da nossa lua, não. Que profecia! A profecia do grande amor, onde Guaraci se encontra e se une com Jaci. Pois tá ruim. Mal te encontrei, já vou te perder pra esse tal de Guaraci. Caba besta, ladrão de Índia. Na nossa tribo, Guaraci quer dizer sol, e é você esse sol. Se você diz, tá dito. Depois que se encontrarem, devem casar na gruta mãe e não podem sair daqui. O espírito do Senhor da Canoa, o Bajara, dará sua bênção. E olhe que não vai ser grande sacrifício cumprir essa profecia. Mal se conheceram e já devem casar. Parece até doidice, mas deixa eu te explicar. Tem coisas entre o céu e a terra que os olhos não podem ver. É como se já tivesse escrito, só esperando a hora de acontecer. Eu acredito no amor. Ai de mim se não acreditar. Ele é cura e solução, mesmo que o mal venha atrapalhar. Eu fui me indo, até já! Tudo certo. Negociei com o cacique e vou exportar meio mundo de maracujá e farinha de mandioca. Pelo menos isso. Eu não vejo a hora de sair desse lugar. Esses tabajaras são bons de negócio. Tudo por bem da terra e dos povos dele.
E escute o que eu tô te falando. Logo, logo esse lugar será um império cearense. Eu não tenho nada a ver com isso. Cadê o Crispim, aquele imprestável? Minha Nossa Senhora, o que é isso? Cadê meu banho de rosas brancas? Minha senhora, se quiser banhar, vá pra cachoeira. Opção não falta. Boi morto, frade, vixe, lá tem um monte. E venha cá, com quem você pensa que está falando? Eu não trabalho mais para você, Anhanguera maluvida. É o quê? Isso mesmo que você ouviu, sua Anhanguera maluvida do diabo. Que audácia dessa criatura! Dessa, não sei, desse indigente! E pare de rir, me defenda! E você, tem algo para nos contar, Cristina? Olhe, viu? Não sei se eu falo, mas eu vou falar, né? Pedro está agora se casando com sua alma gêmea. E pra completar, o ritual junino está acontecendo agora, lá na Gruta Mãe. Alma gêmea? Jaci, uma índio de nossa tribo. O quê? Uma índia? Acho que vou desmaiar. Esse meu filho é danado. Anauê, Anauê. Aretê. É o quê? Hoje é um dia festivo. Esses dois cumpriram a profecia sagrada e não podem sair desse lugar. Pedro Amaral Castelo Branco, me diga que isso é mentira. Cafutu não mente, isso é verdade. Acorde, minha mãe. Ainda temos que preparar um casório na igreja com festa e tudo. Anauê, Anauê, Anauê. Eu adoro uma festa, ou melhor, aretê. Você tem minha bênção. A gente volta pra Fortaleza e você cumpre essa profecia aqui nessa terra de riquezas. E vocês, não são portugueses? Estranhei pelo sotaque. Somos descendentes de portugueses. E se você quiser minha bênção pra casar com essa índia? Cuidado com as palavras. E se quiser minha bênção, seu pai deve me deixar em Portugal, junto com as mercadorias. Já cansei daqui. Feito. Tudo pela felicidade de nosso filho. No sítio do meio tem uma capela e um povo que dança animado e fazem fogueiras. Ah, é o povo que dança quadrilha. E vocês sabiam que a quadrilha também veio de Portugal? Tem um pouco do meu povo. A gente pode casar lá e comemorar com um arrasta-pé. A união de dois povos, de costumes e do amor. Já que vamos fazer isso, que seja tudo bem feito. Vou trazer minhas primas de Portugal. Quero tudo bem caprichado. Tabajaras e portugueses, profecia e São João, tudo bem misturado aqui nesse torrão. A simplicidade é encantadora, o amor nunca vai falhar. Vai ter casório e festança, e depois tem arraiar do luar. Não importa a etnia, raça nem cor, o que prevalece a união será sempre o amor. Sou fiel à minha raiz, sou herança tabajara, sou cultura e riqueza, sou Ceará, sou Tabajara. E viva o amor! Viva!
É tudo pesadelo, eu nunca mais sonhei. Se você, muito mais além.
bem querer. Nossa paixão é muito mais. É você que faz minha fogueira acender, meu bem querer. Essa paixão